A Então cena tem agora um vou sem nome, som. trata as coisas por nome. Tá bem, Eric, baixo. Erika Fontes oferece-me Aí, olha os desculpas, níveis mas do não me convence gajo, a logo o encontrar primeiro. Pedro Dias. Aí, Aí, baixo, favela. Eia, caralho. Fazer lá à noite com gajo com nível quanto, Bruno? Fala que é 131. secure. Tá foda. Já viu o primeiro, 131. É, Ah, bom. mas. Perder desde para bronze 3. A gente nunca devia ver os níveis, nem ver os nomes, que isso Yeah. influencia. Já sabias Já é desta? uma mania que vem do CS, Erika esta malta. Fontes oferece noite escaldante como recompensa a quem encontrar Pedro Dias. Olha, eu já fui encontrado. Mas eu encontrei, viu na RTP, vou exigir a cena. Eu não, porque sou homem casado, mas eu podia aproveitar. Olha, vou levar então. Olha, aqui está gravado, o Azumi. Cuidado com as coisas que dizes na internet. Já foste, Graças. Porra. Já foste, já, Não, Azumi. não, não, mas ele pôs ali o travão. Eu disse que é casado, portanto. Por cima agora já tenho som. Mas isso vai ser cortado, portanto. Vai, Estes vai. episódios, vai, é como Então não eu, vai. também corto. É como, eu também corto ao China, é tudo penalti. É E tudo a direito. tu metes 3 rounds seguidos num aquele vídeo. jogo que eu joguei de caraças, meu. Pagando na lince. As dias virão. Bem, é uma dose de. Já sala. Aqui para a Qual mesa 4, se chover. É para eles, pois. é para eles. É para fechar isto. Aí, é Ai, bem. não. Fechar o quê? Este mapa é caótico. Eu nem sei o que é que é de fechar. Olha, pois. Ah, já aqui para os dois. Quem é a Valkyrie? Sou eu? Desvia-te, ó bicha. Calma, meu, estou bugado, meu. Porra, olha aí. Boa. O que vale para é que eles. já me estão a acertar. Não sei se dá para Fui puxar eu, isto. estou bugado, meu. Olha, agora estou a escrever no. Agora tu pensou que Tiraram bebida para caralho depois. Fui eu. Estou bugado, meu. Ai, que caralho. Boa, China. Andas a marotar? Já. Noca. É logo. Estão a subir. What? Foda-se. Estou todo flashado. Nem se aproveita nada. Estavam a subir as escadas. Puxa. Já piquei o gajo. Foda-se. Olha! Ativando câmera. Eu estou a receber choques, estou a receber tudo. Ah, não se pode fazer mais nada? Oh, pronto, estou surdo já. Estão na janela. Os gajos estão a subir aquelas escadinhas, pá, tem um buraco. Tu três? Quem está bem? Já morri. Não vale a pena. Três câmaras, saiba. Está um aí nas escadas, onde o que me matou. Já me acertou. É, está lá ainda. E está ali o Blackbird, foda-se. Já está lá, já ouvi. Eu controlo aí o Blackbird. Ele subiu para cima. Ok, este Blackbird. E agora está a descer. Calma, calma, China, calma, eu digo-te. Não te puxes mais para trás, Bruno. Não, ele vê-te. Bem, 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 bem. Fazendo busca. Ó, os gajos fizeram aqui um buraco. Ele está lá na janela. Sensor preparado. Nova gravação, ok. Já precisaste. Será que está? Ah, está aqui. Aí, não se vê nada deste. Não, mas é para controlares a outra área, percebes? Eu acho que vi aqui um. Já. Onde? Aqui em cima, aqui em cima. Mas não vejo. Ah, pá, foda-se. Estão comigo, os dois. Foda-se.
Continua lá, Bruno. Não vejo. Não vejo. Mas estava fora ou dentro, Azumi? Estão dentro, dois. Está um aqui, na janela. Um em cima aí. Há um aqui onde eu marquei na janela. Blackbeard. Tem um drone, mas é só dura. Melhor drone, não é? Bem. Eu estou a tentar limpar esse contigo. Sobe aqui. Olha o drone, viste, Bruno? Eu caguei, quero saber dos drones. Aqui aonde? Está em cima. Eu estou na tua câmara, tranquilo. Faz vá secando em cima de mim, a ver se ele não está aqui ao meu lado. Espera aí. Não, clear. Proteja o container biológico. Olha, um gajo aqui no meu capacho. Trato de cima de ti, Bruno. Bem. Nice. Bom. Eu fui muito apanado, meu. Eu vi o gajo a passar e não saí dali daquele sítio. Para vocês saberem que este é um dos piores sítios para defender. E eu poedo lixado. Então tivemos bem. Aparecem de todos os lados. Já, tivemos muito bem até. Tens que levar o Thatcher, meu. E o Termite tem que ser. Termite eu levo. Vocês sabem que eu gosto de jogar Termite. Tem mesmo que ser. Termitas. Agora fiquei fetido, meu. Então, meu, tipo, fui muito apanado, feito burro. Não tem mal, Azumi, porque este vídeo, como vai para o YouTube, não tem mal. Depois tu revês e tentas melhorar. Exatamente. Ainda por cima, meu. Eu não quero agora. Ainda me dás mais pressão. Ninguém parte as janelas do objetivo, que é para meter lá as minhas bombinhas. É, tu gostas das minhas bombinhas. Bombinhas não cheiro. Queres é bombinhas. Ele antes metia pedrinhas do rapa ali já aos meninos. Ei, por acaso, eu já sei, meu. Agora é bombinhas. Antes de jogar, fui ali fazer o cocobom. O cocobomba? Cocobomzinho. Onde é que é esta merda? Eu acho que é no mesmo sítio. É um bando de edifícios. Entrei e saí para a rua outra vez. Como é que é? Olha, está aqui o China. Não é. China. Oi. Lá em cima. Não é no mesmo sítio? Não. No meu piso. É aqui. Mas... Ui. É aqui, é no outro. Já... Ai, já sei. Ficou tudo cá. Agora a gente vê pelas paredes fortificadas do lado de fora. É. Não partam as janelas que sejam. Não. Fui avistado. Já foi, acaba. Ela também. Essa porta é à frente. Cuidado com os dois tubos. Cuidado com os dois tubos. Ouviste? Cuidado com isto aqui. E cuidado com isto aqui. Olha, cuidado que eles partiram. Eles partiram aí qualquer coisa. Também ouvi, acho que foi a grande. Essa eu vejo, Fortress. É. Passar às 1 minuto, disparos. Está ali um buraco. Que buraco. Não! Está bem, está bem. És o rocheirinho cá do sítio, quem queres? Tão! Está a rochar! Aí, como é que deixas ele para passar? Puta-se, caraças, meu. Estava a olhar para a outra parede, meu. Aí, a sério. Está sempre a olhar para o mesmo sítio, acho. Oh, my fucking god, man. E essa porta era minha? E essa porta era minha? Esta aqui, grande. A grande. Olha o som. Está bem. Foda-se. O gajo. Acabou a munição! Tem que fazer mais barulho, se quiserem. Espera aí. Plantando bomba de cluster. Foi. Cuidado aí. O smoke já foi, portanto. Recarregando munição! Atira. Você foi avistado. É essa câmera que está aí dentro.
minuto e meio não sabemos onde é que está a bomba. Eu acho que ele está aqui do meu lado. Vou mandar flash a zoom e depois tu entras, ok? Não, não vou entrar, estão lá armadilhas. Ah, então? Não. Então, olha ali. Pronto, estás pronto para entrar? Era, do outro lado está outra, ou seja. Para. Vou mandar flash. Ok, clear. Container biológico localizado. Aqui. Trap. Termite aqui. Já viste, China? Aonde? Não, estou-te a perguntar, Ah. Defenda o container. Ele tem de sair, onde é que ele está? Restam 15 segundos. Está comigo, sim! Ah, pá, foda-se, matou. Bumba! Aliados eliminaram as forças inimigas. Pois já nada. Vista, Zumi, vista as flash ali em ação. Lixeiras. Já estava muito escondidinho. Foda-se. Eu entrar, mas estava sem mira. Quando tinha mira, o gajo matou-me. Tu quando estás a entrar ou estás a cobrir as cenas, tens de estar sempre com a mira posta. Oh puto, o que é que nós dissemos? Está uma porta e está uma janela. Tu marcaste a janela, fiquei a olhar para onde? Para a janela. O Bruno morreu da porta. Bem. Tem gravado, meu. Está gravado. O cara tem que fazer pressa. É? Acho que era lá em cima. Está bem. O quê? No mesmo sítio? A primeira vez? Não, agora é a torre. Ainda é pior. Ainda é pior. Aí. Bora. Vai, forçar isto tudo. Sadi. Fala que eu não estou com a casa. Então. Vais ficar aí desse lado, né? Aí? Em cima. Os inimigos localizaram o contêiner biológico. Instalando o tapete diamante. Tá bom. Começa a partir isto tudo, mano. Anda aqui o drone dos choques, nada? Já ouvi. Já foi? Sabe? Cyber. Vale. Preparando o sensor. Quando eles estiverem para aí, avisem. Então, claro, isto é que então? Eles vão entrar aqui, é melhor ficarem nas escadas. Da direita. Ih, está tudo lixado. Como é que a gente entra? Parece um churrasco lá dentro. Lá de fora, lá de fora. Eu ouvi, meu, tá fora, eu ouvi, meu. Pera. Tá com dois.
Mais um à direita. Volta pelas costas. Para na missão. Aliados eliminados. Bota-me pelas costas, puto. Estava de facto dizer. Aqui tens de trazer-me o bandido, o menu. E estava? Ele vai, bandido, protegido. Vocês, quando estão a escolher lá em cima, vocês digam onde é que estão a escolher. Agora, o facto de eu ter levado de caça lá ou não, tipo, varia muito. É meti random, eu meto sempre random, aleatório. Eu tinha lá 3 mapas, votos, estavam escolher. Lá 3 votos. Não, mas estavam lá 3 votos, alguém escolheu. Cyber, ah, eu não escolhi. Cyber. Eu sim, senhor. Porquê é que não falas? Porque estava muto, não sabia. Há bocado ficaste a olhar para o capitão, tipo, ficaste a olhar para ele, não fizeste nada. Eu não o vi, cara. Ai, é bem. Queres te faça agora? Você precisa achar o container biológico. Vamos lá, vamos lá. Pronto, agora já não dá para entrar. Vá. Yeah. É naquele cityzinho. Primeira nave. Qual cityzinho? Qual sítiozinho? Era mesmo que o nosso. Onde há bocadinho a gente rebentou. Não consegue. E tu morreste logo. Não, não é aí. Não é. Pá, não sei dizer. Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Localização de contêiner biológico desconhecida. Permissão de combate. Eu nem sei pra onde é que é, né? Eu vou tentar encontrar a cena. É aqui, meu, olha. O objetivo é aqui. É, já tenho lá o drone. Não comecem a rushar isto tudo. Vai ser mal. Por Deus. Foste tu que disparaste, Bruno? Fui, fui. Eu estou a ver as escadas. Se quiseres lançar a drone ou uma cena assim, estás a vontade. Vou lançar, então, peraí. Drone de choque quase pronto. Lance o caralho, já estou todo fodido. Ok. Não sei onde é que está o... Ou se calhar não é aqui, se calhar é lá mais em baixo. Já estive em baixo, é aqui. Olha aí, olha aí, China, China, recua, recua. Oh, já perdi o drone, foda-se. Já podes conduzir o drone. Ah, ok, peraí. Oh, não, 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 posso? Tá morto? Já foi, já foi. Conduz. Não posso conduzir nada. Não. O seu, tô morto, já. Abre. Ah, para aí, Azumi. Abre aqui esta parede onde o China está. Eu vou abrir, China, tenho o coiso. Ok. Aí. Carga de demolição, ok. Vai abrir. Bem, isto é só entrar aqui, né? E nossa senhora. Sorry, sorry, sorry. Na boa. Onde é que está a bomba? Acho que é embaixo. Embaixo, pessoal, é embaixo. É? Vou abrir aqui. É ali. É aqui, caralho. É ali. Vou abrir aqui. Abre. Isto tem aqui coisa, não dá, não consigo. Não, vou arrebentar com a porta. Olha aí, zoom. A gente tá... Não é aqui, meu. É aqui onde a gente tá. É aqui, aqui este piso. Eu tô cá dentro.
Ah, tá ali, tá ali, olha. Pronto. Que anovalhões. A gente já estava aqui. Oh, eu estou subindo. Pique-pu! Um gajo assim, pique-pu! O que eu matei também, os dois que eu matei também valem a Nossa Senhora. Foi bom? Fala que eles são nível 150. Estás a ver, Bruno? O que é que tem? O gajo de 139, olha aí. Não joga nada. Bandido, bandido. É preciso bandido. Joga na cena. Bandido. Bandido. Castle. E agora se quiserem podemos ir lá. Não. Sabe, escolhes. Estou escolhendo. Ai, é foda-se. Não escolhi nada. A sério, meu. Metes-te fora do ecrã e depois é o que dá. Porquê que não metem o tipo borderless? O borderless? Precisa trocar entre aplicação é muito mais rápido. Vai ver as pepecas, depois pronto. Pepecas. Yeah. Aqui é chumbado. Aqui, olha. Pessoal, metam aqui qualquer coisa para eu conseguir. Passa, passa. Está fechado. Este lado. Yeah. Pode ser, tá bom. Colocando o tapete de boas-vindas. Estás onde baixas os teus pés, meu? Não, isso, eu sei. Não quero. Vais-me meter aí. É preciso aqui, pessoal. Já o aguentaste, China? Já, mas estou a 80. Os inimigos localizaram contêiner biológico. Epá, a sério. Deixaram meter as cenas do caça. Ah, que cara. Ativando a câmera. Porta protegida! Colocando o tapete de boas-vindas. Mas já arrebentaram esta merda aqui? Não, isso fui eu estou cá em cima. Aproveitaram logo aqui, caralho. Foda-se! É fedido, né? Ai, é foda-se, a sério, meu. O mesmo gajo aí? Continua lá fora, meu. Aí, foda-se, que timing do caralho. E as câmaras aqui perto de mim, sei lá. Olha, tá um, aquele alçapão que eu fiz, sim. Sabes? Tá lá, ele tá lá, em cima. Ele mandou agora o... Eu vou picar. É o capitão. Ah, chill. Está lá, o gajo está lá, está atrás do escudo. Yeah. Ele salta está a moto. Atrás desta parede? Eu tenho aqui um. Sim, quem sim, está à tua frente. Foi China, mano. Se tu for aqui nesta madeira, está a tentar lançar. Ele está no drone. Ele está no drone, salta. Onde é que está o drone dele já agora? Está atrás do escudo, ele não está a conseguir saltar. Eu tenho dois comigo. Então, mas ele está parado, certo? Tá, tá, tá por baixo. Espera não avançar. O aliado restante. Já tá. Oi, oi, vai. O gajo está biológico. O gajo está preso, olha, vai cair. Caiu. Olha aí. Falha na missão. Aliados eliminados. Era um contra 4, era lixado. Pum! Isso. Ah, agora vai meter este. E agora? Defender é complicado.
E não são bombas. As bombas ainda é pior. Yeah. Através aqui onde a gente andava à procura da cena. Onde é que está o filho da puta do parede? Oh, pronto. Ah, certo. Já foi. 10 segundos para inserção. 5 segundos. Ficou marcado o local? Marca ou a school hall. Prosseguir até sua localização. Não ficou. Ficou, ficou. Olha, isto é já aqui, arrebentar. É isto. Nem dás tempo para a malta. Então. A malta vem atrás. Está lá um gajo. Steber, estás sozinho aí. Como é que eu falhei estes tiros todos? Vai, estou a fechar. Estou a um de saúde. Azumi quer passar, Azumi quer passar. Vou passar. Ai, caralho. Achas que estava aqui o castelo? Matei, matei. Anda aí o pulso. Estou a vir C4. Inimigo lá fora. Cuidado aí, China. Ok. Eish. Toma o teu corpo. Por que estava? Assumi um dos outros. Não preciso. Cuidado com essa cena aí à esquerda. Azumi, está tudo segundo. Controlado, yeah. O cima está lá dentro, meu. O último gajo está lá dentro. À esquerda, Azumi. À esquerda, Azumi. Ai, Jesus, está bem de frente para ti. O gajo está para aí. O drone. Tu tens um drone para usar. Estou miúdo. Pá, a sério, Azumi, deixaste-me sozinho. Estou de saúde, meu. Hillary está a ganhar. 50... Não. Onde é que ele estava? Está lá no canto, lá direito, onde entra. Quando entras na bomba, está do lado direito, logo no canto. Entra, aí está seguro. Se o gajo não mudou de posição. Aí está seguro.
15 segundos. Entras lá direito. Agora, quando entras à bomba, ela à direita que está no chão. À direita mesmo, tu dá à direita. Tu dá à direita, tu dá à direita. Tu. Ah, tem um de saúde, meu. Ah, o meu, eu usava o drone, meu. É. Pois, já. What? E ali, quando um gajo está a entrar, ainda se tem que estar dois juntos para tentar entrar numa porta tão pequenina também, meu. Deixei o gajo vai à frente tentar. Eu não sabia que estava lá trap. Não foi trap, foi C4, mas um gajo está. Deixas o gajo ir à frente, quem estiver à frente que limpe. A cena que eu estava à espera é que estava lá um. Tinha que estar certeza lá um dentro. Então eu, se tu morresses, eu vinha logo atrás para matar o gajo. Era mais assim. Ah, mas escolhe, Fortress, escolhe. Mas já vai aos 5. Pô, era esta a nossa hipótese? Saiba. Ah. Precisa ter calma. Saiba, não ando sozinho, se achou. Nunca ando sozinho. Encontre a localização do container biológico. Ah, puta das balas, foda-se. Mesmo sítio. Mesmo sítio. Bem. Bom trabalho. O contêiner biológico foi localizado. Viu um para cima. Vou andar de cima. Ui! 10 segundos. Está tudo morto já, os drones. Não, pulso. Não, o meu está aqui. Ah, é este, mas já morreu. Tenho pai 30 de saúde, meu. Precisa até o contêiner biológico e protejam. Eu vou falar para baixo. Está bem, Regina. Prosto. Você foi ajustado? Foi aqui, já está. Foi, já está. Mas já foi. É pá, está lá em cima. Uma arma tão pequenina, meu. A sério. Onde é que eu estou a ser avistado, oh, caralho? Onde é que eu estou a morrer, caralho? Foda-se. Merda de mapa. Foda-se. Tu queres um noob e a culpa é do mapa. Pô, vá para lá, eu sem saber de onde. Olha o outro. Olha o outro. Vida janela. Estava a levar. Olha o outro. Gostas é de levar. Muito menos saber de onde. Já sei de onde é que é. Ah. E estás a gostar? Oi. Eu estou a pedi-los. Vai lá tu então, vai. Não quero ir contigo, meu. Queres ir tu entrar? Estou a mudar de avançar. Mas está a querer entrar, estás-te a juntar. Oh, foda-se, esquece o drone. Queres que mande flash lá para dentro? Manda. Lançando granada flash! Fim da sala, proteja o biocontainer. É pô, caraças. Vai pro caraças. Tá lá o outro, tá lá o outro. Outro? Eu vi a sombra. Já bati dois. Vai pro caraças. Aliados eliminaram as forças inimigas. Eu tava aqui. Boa, Fortress. Fortress and on fire. Fortíssimo. Quando não mata o refém. Isso, quando é refém, é. Mas é refém. Não. Dois. Refém é para matar. É a área. Vá, bora lá meter isto. Vou de bandido, levem o jam, ou aquele que tem os jammers. Jagger, é isso? Ou o Mewtwo, o que é isso? Agora. Querem ir para onde? Para o yeah. Segundo ou terceiro? Opa! Mais fácil? Pronto, já está. O aleatório, boa. Eu meti o aleatório. Eu também não consegui escolher. Eu olho para aquilo.
Nunca sei qual é que é. Pode ver. O gajo aqui não sabe o que é que é. Mas porquê é que esse jogo anda tão famoso? É bom, meu. O jogo é bom, meu. Dá outro conceito. Dá outro conceito. É competitivo, mas não tem nada a ver. É outro conceito. Ok, aqui. A sério? Não, não temos tempo. Puta, temos o quê? Estão tão boas? Deram tempo para entrar, ou quero. É difícil aqui. Pá, reforcem. Aí a Twitch está aí muito fixe. Eu vou forçar aqui, meu. E isso que eu estou dizendo aqui na oportunidade? Já. Ah, estou chato. Dispositivo ativado. Ia ter um escudo. Essa aí, esta porta é para estar aberta, pessoal. Eles vão meter jammer aqui. Foram as câmaras todas com o caralho. É normal, a Twitch está aí. Ora, aonde? Comentaram aqui. Calma, Bruno, não sejas muito. Calma, estás-me tão nervoso. Já me viram. Bem, pessoal, partem-se bem. Até amanhã. Amanhã, amanhã também. Oh. User disconnected from your channel. Já estão aqui ao pé de mim. Tu vês este buracão na entrada que eles fizeram da parede? Botado. Há um drone para aí. A ver esta janela aqui. Graças, estou a 8. Olha, aqui, deste lado. Ele vai morrer. Está lá um gajo. Bom, aonde? Aonde? Na janela. Para aqui. Qual janela? Já, onde eu estava? Já lá, foda-se. Pera. Esta? Som. Espera aí, não estou a ver. Entraram. Já entraram? Resta um inimigo. Foi o gajo, sim, não deu? E essa tem alguém? Foi em mim. E eu comecei a fugir de lá a pensar que era o gajo. O gajo está na mesma sala, está na sala onde eu fui, onde morreu o Silo. Ok. A zoom, olha para a direita e faz pontos só para o pessoal perceber onde é que é. Para a direita, para a direita. Esse onde é que é? É ali. Ok, ok, pronto, ótimo, pronto, é isso. O gajo está lá, é a Twitch. Não é. Morto aqui, ó, cara. Já gritou. Só mais 15 segundos. Olha, tá para a direita. Fica com a mira posta lá. Faz um fica com a mira posta. Vamos ver. Ah, tá bem. Beijo. Very nice. GG. Ela estava toda furadinha. GG.
GG, mandem um tchau. Tchau, pessoal. Tchau. Tchau. Very nice. Foi sofrido, mas foi bom. Very good, very nice. I report you. I kill you. I kill you, my friend. Masters, olha, vai-te reportar a ti. Masters.